Sou um barco de vela e remo, sou vagabundo do mar. Não tens caro mercado, nem hora para chegar. É tudo conforme o vento, tudo conforme a maré. Muitas vezes acontece largar do rumo do mato, da praia para onde ia. Foi o vento que virou. Foi o mar que enraveceu e não há porto de abrigo. Ou foi minha vontade de vagabundo do mar, sei lá, fosse o que fosse, não tenho corta-mercada. Ando ao sabor da maré. É por isso, meus amigos, que a tempestade da vida me apanhou no alto no mar. E agora, quer ou não quer, cara alegre e braço forte, estou no meu posto de altar. Se for ao fundo, acabou-se. Estas coisas acontecem ao vagabundo do mar. Um abraço. Amém.